Onde irá a Alemanha? A apenas 200 metros do bunker onde a Segunda Guerra Mundial chegou ao seu fim, a história desafortunada e trágica da nação alemã começou a desdobrar-se. Quando Hitler, encurralado pelo estrondo da artilharia russa, escolheu o suicídio e a cremação como seu destino final, a nação mergulhou em um novo capítulo de sua história. Os britânicos e americanos, ao lado de seus aliados soviéticos, continuavam rejeitando qualquer oferta de cessar-fogo ou negociação, optando pela rendição incondicional da Alemanha. À medida que as forças russas avançavam em direção a Berlim, os aliados, reunidos em Yalta, não deixaram pedra sobre pedra. A construção da nova ordem mundial, embora sem nome na época, estava sendo criada. Em uma dessas reuniões, Stalin proferiu sentença brutal: 50 mil oficiais alemães seriam fuzilados para que o exército alemão não pudesse se reerguer. Este método de execução de 10 mil oficiais poloneses já foi utilizado na Floresta de Katyn. Dentro do acordo, esse número foi reduzido para 45 mil, mas ainda assim, ecoava a crueldade implacável que marcaria o período pós-guerra. Eu iria dizer que tal tratamento nunca havia sido feito a uma nação na história, quando Cartago me veio à mente. Os britânicos, liderados por Churchill, eram os cérebros da nova ordem. Com crueldade e rancor, dividiram a Alemanha em quatro partes, com a região chamada como Alemanha Oriental, que mais tarde foi aceita como um estado, foi entregue aos soviéticos, enquanto parte chamada Alemanha Ocidental foi dividida entre os três aliados restantes. Os soldados alemães que se renderam foram confinados em campos de concentração que tinham sido feitos pelos alemães. E os soldados alemães que eram antinazistas e desertaram enfrentaram execuções sumárias de acordo com a antiga lei nazista. Não apenas os soldados e as forças nazistas, mas também a população civil recebeu sua parte de tratamento nesses campos. As atrocidades cometidas contra a população civil alemã, incluindo abusos sexuais, foram ignoradas e até mesmo facilitadas pelas potências aliadas. Os russos, que não assinaram a Convenção de Gênova, violaram todas as mulheres dos 8 aos 88 anos. Stalin fez ouvidos moucos às queixas e enviou 50 milhões de preservativos como solução. A situação não foi diferente no setor aliado. Soube-se que algumas mulheres torcedoras dos americanos se entregavam voluntariamente aos soldados, enquanto outras se entregavam aos soldados em troca de um par de meias. 1 milhão de soldados alemães pereceram em campos de concentração devido à desnutrição, condições de higiene e doenças semelhantes à disenteria. A Alemanha, uma grande potência mundial, encontrou-se não de joelhos, mas espatifada com a cara no chão. A divisão do país foi oficializada em 1949, com a Alemanha Oriental tornando-se um estado satélite sob controle russo. Enquanto que a Alemanha Ocidental abraçava uma democracia tutelada pelos Estados Unidos e seus aliados, embora com um controle rigoroso sobre a mídia e as instituições estatais pelo Tribunal Constitucional Federal, Bundesverfassungsgericht. Finalmente, o equilíbrio geopolítico começou a se desfazer com os eventos na Ucrânia, levando a Alemanha a confrontar sua vulnerabilidade, sem verdadeiro exército e oficiais. Eles vislumbraram que, se Kiev caísse, Putin poderia atingir Berlim mesmo com um armamento a partir da fronteira polaca. Os dias áureos de transformar energia barata em produção industrial e gerar um excedente de US$ 1 trilhão terminaram. A dependência do gás natural russo e as mudanças na indústria automobilística, com a ascensão dos motores elétricos, desafiaram sua estabilidade econômica. Eles já não são os campeões nesse mercado. Cai o Muro de Berlim. Até 1991, a Alemanha não era independente. Apesar da euforia da libertação, ainda havia 60 mil USGI por toda a extensão da Alemanha nas bases militares americanas. O sistema estabelecido pelos Estados Unidos não permite governos fortes. São consentidos somente coligações e governos que sejam considerados apropriados, um governo que pode ser substituído a qualquer momento. A estrutura da Gladio, que soubemos recentemente que também está presente no Brasil, está sufocando a Alemanha, enquanto a Deutsche Land encontra-se numa encruzilhada. Filmes antinazistas, alguns dos quais até ganharam um Oscar, são exibidos em todas as televisões, e se me permite um pequeno exagero, quase metade dos documentários e filmes do mundo são sobre Hitler. O passado que os alemães querem esquecer não os abandona.